casinha no pé da serra, com flores pela janela, arte da simplicidade. O horizonte emoldura a beleza da pintura da dona Felicidade. Para alguém que não conhece, então carece eu explicar, quem daqui um dia sai, esquecer não é capaz e chora para voltar. Gente, para vocês que assistem o canal Mineiro Capixaba, ó, hoje eu tô aqui em Santa Rita de Minas. Nós estamos aqui no lugar chamado ali, ó, Portal dos Reis. Vocês podem ver lá, ó, aquilo ali era uma sede de uma fazenda. E hoje a sede de uma fazenda, ela virou aqui um local de eventos, né? Vocês que acompanham o canal Mineiro Capixaba, vocês sabem como é os nossos vídeos aí, ó. A gente tenta resgatar um pouco da história, né? Não só mostrar, mas resgatar um pouco da história. E aí vou estar mostrando para vocês aí. Aí vocês acompanham com a gente aí, ó. Muita história boa nesse local aqui. Aí valeu. Aí se você gostar do vídeo, você vai lá, você compartilha, você se inscreve, você deixa seu like. O like ajuda demais, gente. Ajuda no engajamento do vídeo. O YouTube, ele sabe que as pessoas estão gostando. Quando ele vai lá, aperta o joinha, aperta o like. Aí se você pudesse, faz isso aí. Para ajudar o canal Mineiro Capixaba aí. Valeu. Tudo de bom para vocês. Um grande abraço desde já, hein. Fubá. Roda d'água, né? Aquelas coisas assim. Olha só, do outro lado aqui, ó. A gente mostrei mais na frente pra vocês ali, ó. Olha só do outro lado. Como é isso aqui, ó. As árvores. O pessoal limpando ali, ó. Tudo limpinho. Na parte de trás, ó. Encontrei outra relíquia aqui, ó. Mostrar pra vocês. A gente falando do carro de boi. Aqui já teve carro de boi funcionando. E tem aqui, ó. O que restou de um, ó, os arcos da roda e o eixo central, que é o cocão ali, né, aquele eixo central dele ali, ó, onde fazia aquele barulho, que eles passavam, acho que é azeite, né, para poder fazer o barulho. E na parte de trás, gente, olha como tá isso aqui, ó, tudo limpinho, tudo arrumadinho, nessa parte de trás aqui, ó, ó. Muito bonito mesmo. Pé de manga, pé de jaca. Que aqui, o lugar aqui é mais quente que Caratinga, sabe? Ó, do que Piedade. Então aqui proporciona assim mais variedade de frutos, né? Que se produz aqui. Que lá em Piedade, sim. É pouca manga que produz. A jaca mesmo assim, igual lá no Espírito Santo, Águia Branca. Tem um lugar chamado Rochedo. O corte do Rochedo lá em Águia Branca, aquilo era jaca pura, aquela jaca grandona. E aqui já é mais difícil. Mas é muito bonito isso aqui, ó. Olha os pés de jabuticaba que eu falei. Os pés de jabuticaba, isso tá cheio de flor, gente. Agora imagina vocês, ó. Imagina, assim, a época que isso aqui tiver de fruta. O tanto de fruta que vai ter nisso aqui, gente. Eu falei assim, ó. É, gente, na época que tiver jabuticaba, eu quero... Quero vir nisso aqui, vou vir fazer um vídeo aqui. Virou uma mata, ó. Quando vocês iam passear assim na fazenda do tio, do avô, dos parentes, assim, ó. Quem mora na cidade, ia pra roça às vezes. Aí chegar debaixo assim, num pé de jabuticaba desse, gente. É muita coisa. Vou me retirar mais um pouco aqui pra me mostrar. Olha. Bosque Vicente de Souza Assunção. Olha lá, tá escrito naquela plaquinha lá em cima. Olha a exuberância desses pés de jabuticaba. A grandeza deles, ó. Muito bonito mesmo. Muita coisa boa mesmo. Deixa eu descer ali que... Eu vou estar fazendo mais vídeo ali pra baixo ali, mostrando pra vocês. Olha, como eu falei pra vocês, agora chegou o momento da gente conversar com o Dimas. É com quem pode nos contar da história dessa fazenda. Quem viveu partes da vida aqui, né, Dimas? Não é assim? Sim, Ronaldo, com certeza. Eu, desde a minha adolescência, eu vivi isso aqui. Desde que a minha família adquiriu isso aqui por volta de início dos anos de 1960. Então tem mais de 60 anos que aqui está sob domínio da minha família. Da sua família? Sim. Uhum.
Rapaz, agora isso aqui, igual eu falei para todos, já falei para eles, né, que eles vão assistir o vídeo, né? Todos que vão assistir o vídeo, que eu falei assim, igual como eu falei com você. Não é só chegar a gente filmando, a gente gosta de ter uma história, assim, de tudo quando isso aqui começou. Aí você me falando, você não lembra quando começou que seu pai já comprou essa fazenda, né? Sim. Comprou de outra pessoa. É. Mas, igual eu filmei, entrando aqui, Dimas, eu filmei aqui, eu falei assim, gente, eu imagino como foi os tempos áureos dessa fazenda, né? A grandiosidade dessa fazenda nesses tempos. Igual você me falou assim, tinha de tudo, tinha muito de fubá, tinha tudo aqui, não tinha? É, sim, a minha memória que eu tenho disso aqui, quando fazenda que pertencia à família Batista da Cruz, uhum. era uma fazenda que tinha moinho d'água, tinha monjolo, tinha engenho movido a água. Engenho então, de cana? Era uma fazenda, engenho de cana. Uhum. Fazia rapadura, água, melado? Tudo. Exatamente. Uhum. Tudo isso havia aqui na fazenda original. Mas depois que a minha família adquiriu aqui, por volta, como já disse, no início da década de 1960, uhum. aí passamos a ter, era apenas um sítio, já era um quinhão da fazenda, quando uma meu pai parte adquiriu da fazenda. Isso aqui, uhum. exatamente. Uhum. Uhum. Nossa, é. ô Dimas, igual, eu lembrei ali, mostrando as pedras ali, que tá ali, as pedras, mostrei uma roda lá, um arco de uma roda, eu falei assim, e você deve lembrar também. É. Antigamente, uma fazenda, você falava assim, ó, o fulano de tal tem uma fazenda. Aí a gente chegava lá, tinha moinho de fubá, tinha engenho de cana, tinha carro de boi e às vezes, assim, uma usina. Era tipo um status, não era? Sim. Um carro de boi. Ah, ou, sim. Não sim. era assim? Sim, com certeza. Era uma fazenda, vamos dizer, ela era autossuficiente completa, para a produção né? da família e o excesso era sempre negociado, né? Uhum. Antigamente, quase na base de troca. Trazia o milho no lombo do cavalo, exato, levava lá no moinho, era assim? Exato. Aqui mesmo, meu pai, com o moinho d'água, ele fazia a troca. Você trazia o milho e levava fubá e ele ficava com a parte do fubá para compensar a moagem. Era assim, então? Era assim, era quase a base da troca. Então, vamos dar uma volta nós andando aqui, nós conversando e mostrando para o pessoal. Com certeza, vamos. Ô Dimas, mas então você passou uns momentos muito bons aqui na sua adolescência, aqui, não passou? Sim, a minha adolescência foi aqui, foi muito rica. Quando período chuvoso, que na época chovia muito, eu às vezes passava, andava de bicicleta dentro de casa. Era tão ampla a cozinha que eu saía de bicicleta da sala e dava uma volta pela cozinha e voltava. Rapaz, até você pegar naquela parte lá, que eu mostrei as pedras de moinho lá, até você vir aqui, você chegar aqui, você fazia quase uma maratona, não era? É, com certeza, é. Agora, essa parte aqui que você está mostrando foi ampliada agora recentemente, foi, vamos dizer, devido à necessidade da demanda de procura para a festa, nós ampliamos fazendo esse salão de festa que você acabou de mostrar. Uhum. O nosso propósito aqui, como abrimos aqui ao público como espaço de festa, foi atender a região que eu achei que nós achamos que era carente de um espaço de qualidade para atender eventos. Uhum. Nós atendemos aqui a maioria casamentos, mas atendemos festa de 15 anos, atendemos eventos corporativos, atendemos festas infantis. E atendemos também algumas feiras como essa que já tem acontecido aqui por várias vezes. Uhum. Eu cheguei aqui, igual eu já tive aqui ontem, eu cheguei, tinha um curso de artesanato ali em Taboa, né? Sim. O pessoal tava fazendo esse curso aqui. Então é um local, querendo alugar, pode entrar em contato com você, a gente vai deixar na descrição do vídeo seu WhatsApp, pode entrar em contato que... Com certeza também. Agendar, nós, né? Nós procuramos contribuir também com, socialmente, igual esse evento da prefeitura, eu cedi o espaço, nós cedemos o espaço gratuitamente, porque é um trabalho em benefício da comunidade. Então nós olhamos também esse lado social. Esse lado, né? De contribuir com a comunidade, cedendo custos. Já cedemos aqui para casamento coletivo, à procura da Secretaria de Ação Social da Prefeitura. E esses eventos, às vezes, a gente cede gratuitamente, né? Só para colaborar com a comunidade. Uma forma de ajudar, né? Exato. Vou mostrar para vocês aonde era o moinho de fubá ali, mas o Dimas falou assim, Ronaldo, não, você vem aqui primeiro, que aqui tem um lugar especial. Um lugar muito especial esse aqui, né? Ah, sim, com certeza. Aqui é o xodó do ambiente aqui, que é o ambiente da casa da noiva. É o xodó do espaço.
Tá? Aqui nós temos uma sala de espera. Uma área destinada à produção aqui à direita. E a noiva pode trazer o cabeleireiro, trazer o maquiador, o pessoal da maquiagem, pode trazer, tem até uma maca para massagens, se ela quiser. E temos um ambiente interno aqui, uma suíte que ela pode se trocar, pode se repousar e pode até pernoitar se quiser também, que é esse quarto aqui. Rapaz, que bonito, moço. Aqui a gente sabe assim, num dia de um casamento, é um momento assim tenso, né? Sim. A noiva pode ficar preocupada, mas aqui ela tem um espaço especial para ela, que isso aí ela pode despreocupar de vez. Exatamente. E na hora que ela chega também da cerimônia, quer seja aqui no próprio portal, porque nós temos a capela aqui também para realizar a cerimônia, mas ela chega, ela vem para esse ambiente aqui como camarim, para relaxar, fazer o lanche dela, para depois ir para o salão receber os convidados. Nossa, rapaz, mas é aqui, gente, ó, vou mostrando mais uma vez para vocês, ó, tudo preparado, essa é uma cadeira própria de salão mesmo. Exatamente, essa aí, né? É. Rapaz, você fez tudo muito bem pensado isso aqui, Dimas, lugar muito aconchegante, lugar de trazer uma paz, uma tranquilidade naquele momento assim, né, que vai... Tranquilamente. Vai se realizar uma cerimônia. Ainda temos o banheiro aqui com a hidromassagem, que ela pode fazer um relaxamento total. Uma banheira com hidromassagem. Nossa! Tudo isso preparado para o melhor conforto dos nossos clientes e para as pessoas que nos visitam. Rapaz, eu vou te falar agora na sua presença aqui, dos vídeos que eu tenho feito de lugares que se aluga assim para eventos, principalmente para casamento. Esse aqui é um dos melhores, hein? Obrigado, eu fico agradecido e gratidão por a gente contar com esse apoio, inclusive com o seu agora aqui, Ronaldo, para que as pessoas conheçam melhor o espaço Portal dos Reis. E é o nome em Santa Rita de Minas. Um nome bonito em homenagem a seu... Esse nome foi em homenagem a meu pai, que assinava Reis. A Cássio Soares dos Reis. Uhum. Inclusive a rua de acesso aqui é um nome também em homenagem a ele. A ele. É, uhum. Que foi prestado uma homenagem a ele, a Cássio Soares dos Reis. Então o Portal dos Reis em homenagem a ele. E fica uma ambiguidade aí com o nome. Uma lembrança Reis dele. De Reinado. O Dimas, a capela tem. A gente pode. Tem jeito de mostrar aqui agora? Sim, onde é? Mostrar. Gente, aí a gente vai seguir aqui para mostrar para vocês. Você tá vendo aí, ó. As noivas que assistiram esse vídeo aí, aqui é o lugar especial para você, ó. É o lugar de realizar. É um lugar que se realiza sonhos, né? Com certeza. É aqui. Vamos ali que a gente vai mostrar o local que é a capela. Chegamos aqui onde é a capela. Vocês podem ver que tá tendo esse evento aqui. Então está sendo ocupado ali, tipo o stand de uma loja. Mas o Dimas vai explicar aqui para nós aqui. A gente vai mostrando para vocês. Ó. Aqui funciona então onde é realizada a cerimônia aqui. Sim, o essa casamento. Capela nós aproveitamos, adaptando e restaurando o espaço antigo aqui, que era, isso aqui era o paiol da fazenda. Aqui era o paiol? Era o paiol da fazenda que nós adaptamos para se tornar essa capela. Ele é originalmente aqui os esteios de Braúna. Para quem não sabe, o paiol era onde se guardava os mantimentos da fazenda, onde armazenava o milho, o arroz, o feijão colhido na fazenda. Então, de um paiol virou... Se tornou uma capela para recepções de... recepção não. Realizar pra, o... Para realizar a cerimônia dos cerimônia. Eventos. Rapaz, e olha só. Foi tudo... A originalidade, igual você falou aí, da Braúna, né? Uma madeira de lei que nunca se acaba, né? Esteios de Braúnas originais. Tá?
Olha, gente. As paredes também em madeira são todas originais, exceto a porta que foi adaptada aqui. Uhum. E aqui, ô Dimas, esse espaço aqui é uma imensidão do espaço, que geralmente aqui sim, são colocadas cadeiras, assim, exatamente, igual, né? Se coloca cadeiras quando é cerimônia em dias de sol intenso ou então de chuvoso. Se coloca uma tenda aqui na frente, como tipo aquela ali, que tá, uhum, tipo aquela que está estendida aqui, e são realizadas uma cerimônia aqui. Uhum. Terminada a cerimônia, o pessoal vai para o salão, para os convidados, e os noivos vão para o salão para a recepção. O salão ali, a gente vai mostrar agora para o pessoal. É. E aqui, ó, deixa eu fazer uma... explicar para vocês, ó, vocês estão vendo ali, ó, do outro lado ali, gente, é a cidade, nós estamos dentro da cidade aqui, ó. Daqui da pista na BR ali dá o quê? 200 metros, mais ou menos, né? E pistas pavimentadas, né? Pavimentada para chegar aqui. Então nós não temos problemas em período chuvoso para realizar eventos aqui. Aqui quem gosta de pisar na terra, no barro assim, não tem essa oportunidade, então. Não tem então. Essa oportunidade. É pavimentado até a porta. Tudo pavimentado, né? Não suja carro, não suja nada, né? Bom demais. Agora a gente vai mostrar o local, o outro local ali dentro, hein? Então esse espaço aqui que a gente vai adentrar aqui agora, na onde era a sede da fazenda aqui, ele é o quê aqui? O Ronaldo, esse espaço foi imaginado como um hall de entrada para a recepção do evento. E nós temos três opções. Aqui pela esquerda nós temos uma entrada ligada ao estacionamento, tem uma opção de entrada. Uhum. Aqui eu acho mais requintada é a entrada aqui pelo casarão, como hall de entrada para, uhum, receber os convidados. E pela direita tem uma outra entrada que a pessoa vai diretamente para a entrada do salão. Aquele lado que a gente estava ali da casa da noiva, né? Exatamente, uhum, lá pelo lado da casa da noiva. Então são três opções de entrada que fica a critério do cerimonial e dos anfitriões de o que melhor atende a eles. Uhum. Tá? Então aqui pode se colocar, pode o anfitrião receber os convidados para tirar uma foto. Temos essa opção aqui. Agora eu já vi uma relíquia ali, que isso aqui é de relíquia de família, aquilo ali, não é? Isso veio com a nossa mudança lá, como eu disse, a gente veio de Ervalha, Minas Gerais, então isso a minha mãe trouxe de lá, que é uma herança dela, que era da avó dela, esse baú. Nossa, Dimas, então. Então esse baú aqui tem muita história na sua família, então, com mãe? Com certeza. Esse baú assim, agora vamos fazer uma brincadeira assim. Esse baú assim, né, quando seu pai, vamos supor que seja um descendente português, um descendente italiano, isso não vem cheio de ouro de outros países, não? Bom, quem sabe? Eu não conheço bem a história, não, mas é possível. Não é? Não está aparecendo aqueles baús dos filmes, né? Exatamente, do pirata, assim, que era cheio de ouro, né? Exatamente, Não, agora para nós aqui, não importa o que tem dentro, não precisa ter ouro, mas que isso é uma preciosidade é uma relíquia. Uma relíquia. É uma relíquia. Que não se encontra fácil, né? Com certeza. Aí, gente, ó, e aquele, você manteu tudo original aqui, né, Dimas? Assim, o forro, a gente sim, vê o forro aí. O forro é original, uhum, o piso é original, as portas são originais. Você olha aqui, Ronaldo, os detalhes dessa porta aqui. É uma porta que foi feita a enxoque. Rapaz, é mesmo. Plana. Olha os detalhes da E ela não sinais, tinha prego, né? Ali, ó. Não. É os pinos. Os pinos de madeira, né? E é prensada aqui as tábuas. Tem uma história, negócio de três tábuas que se usa nessas portas também, que eu não conheço, não. O que é moderno aqui é só a fechadura. Só a fechadura, né? Porque não comporta mais. O resto é tudo original, madeira de cedro. De cedro. Que hoje não existe mais. Tem muita gente que não conhece. Nós vamos ali e vamos mostrar. Gente que assiste os meus vídeos hoje não conhece. Vem cá que nós vamos mostrar para eles. Aqui, quer ver? Você vai falar que já não existe isso mais nas casas modernas. Aqui, Dimas, a tramela. Ah, sim. Não é? Aqui, ó. Tramela, os fichos são... Pega tramela. Uma bandeira dela, uma banda dela aí, Dimas, e fecha aí, só para a gente mostrar para o pessoal como que era as casas de antigamente, se fechava elas, ó. Olha só, gente, isso aí era em todas as casas, ó. Podia ser a maior casa de fazenda era assim, ó, era a tramela, né? Tramela. Aqui, ó.
E a madeira, mesma coisa também, da porta, né? Também. Olha, vocês podem ver que, ó, não tem prego, ó, são pinos, ó, os pinos de madeira mesmo. De própria madeira. É. Era uma coisa assim incrível. As dobradiças também são originais. Até as dobradiças, né? Tudo de cedro. Cedro. Isso. Ô, Jimmy, isso nunca acaba, né? O assoalho tem variadas madeiras aqui. Tem cedro, tem peroba. Gente, isso é... Esse espaço aqui, nós imaginamos ele como uma opção para um pequeno curso, um pequeno evento que queiram fazer, porque o nosso salão é muito grande, comporta mais de 400 pessoas, e aqui um espaço destinado a pequenos eventos. Originalmente aqui eram 4 quartos nesse espaço. Era 4 quartos? Eram 4 quartos. Era o quarto do casal, do principal, com um quartinho interno, que era o quarto da filha mais nova, que era tradição nas antigas fazendas, da filha mais nova, a filha solteira, ficar por dentro do quarto dos pais, para se proteger, como uma proteção. A caçulinha tinha uma produção especial, então? Uma produção especial. E mais 2 quartos. Paralelos. E olha só o que nós encontramos aqui, não poderia deixar de falar. Quando eu vi isso aqui, eu falei, Dilma, isso aqui era o? O Ronaldo, originalmente esse espaço está inativado por causa de segurança, para uma criança cair e não estar subindo. Originalmente, isso aqui na época de fazenda, era usado para armazenar mantimentos, principalmente o arroz, para evitar a ação de roedores. Então aqui em cima era depositado o arroz. Aí estava as farturas em cima aí. Exatamente, é. Guardava as rapaduras e embrulhado talvez assim na palha de banana, sim, né? Mas principalmente arroz, porque em volta aqui na beira do córrego, do moinho e do riacho, do ribeirão Caratinga, era plantado muito arroz, porque era terra muito charco. Era chamado brejo. O brejo, né? Era então, propício para a plantação de arroz, né? E aqui era armazenado o arroz, principalmente. Nossa, gente. Aqui, então, tem outra... Essa área aí já fica desse jeito mesmo? Essa tenda aí? Sim, essa tenda é fixa. É fixa aqui, né? É fixa e o acesso para quando usam aqui o hall de entrada, aqui pelo casarão, a pessoa com cobertura chega diretamente ao salão principal de festas aqui, que hoje está ocupado com estandes aí devido à feira, mas é um salão, como você pode observar, bem amplo, né? E temos lá no fundo, que eu vou te apresentar, as toaletes. São banheiros, lá no fundo. São banheiros modernos, tá destinado a todos os segmentos de pessoas. Vamos lá então, para a gente mostrar? Aqui, gente, ó, isso aqui é a área coberta que tem aqui, ó, do lado de cá. Vocês veem que tem espaço mesmo, muito espaço aqui, ó, para se realizar qualquer tipo de evento aqui, ó. Aqui que é os toaletes? A gente vai mostrar para vocês, ó, a gente tá mostrando tudo, vou mostrar os toaletes para vocês. Esse aí tá trancado, né? Mas aqui dá para ter... Aqui. Dá para ter uma ideia. Esse aqui é uma toalete de família, que para um casal, uma pessoa, ou quem não quiser expor nos outros países, com vaso infantil para criança. Ah, tem um vaso infantil. Uma pia mais acessível para criança e também para o adulto usar. Até fraldário tem aqui, né? Até fraldário, exatamente. Nossa, e aqui um box para adultos. Porque a mãe, ou o pai, ou o casal que chega com a criança tem as opções de usar no mesmo ambiente. Mesmo ambiente. Exato. Gente, aqui, ó, vocês podem ver que o vaso aqui, ó, é especial mesmo para criança. Ó, o vaso pequenininho ali. O lavatório aqui fez também uma posição bem mais baixa aqui. Então aqui foi tudo se pensado nos mínimos detalhes, né? Para o conforto do usuário. Aí, ó. O nome mesmo aqui do cerimonial aqui é aquele ali, então, do Portal dos Reis? Portal dos Reis, recepções e eventos. Então, você tem Instagram também? Tem assim, Instagram, né? É @portaldosreis, tudo junto. Que eu vou deixar tudo isso, sabe, no Instagram, vou deixar. Aqui, ó, vocês podem ver aqui também, tem acesso aqui para pessoa especial também, né? É,
aqui, ó. Banheiro pessoa especial, masculino aqui, ó. Gente. Tá um pouco estranho. Mas é idêntico àqueles lá, né? O padrão é o mesmo, né? Muita coisa boa mesmo. Ô Dimas, e aqui tem um acesso. Para quem estiver usando a área externa aqui, esse espaço aqui às vezes usam para cerimônias. Já tivemos cerimônias lindas aqui. Uhum. Com a noiva entrando para a cerimônia lá por trás da casa da noiva. Ela sai pela porta do fundo e vem com a música, com a recepção toda da cerimônia acontecendo. É muito lindo. Nossa, só dá para imaginar, porque só o local aqui, ó, né? Natureza, uhum. Para quem gosta de natureza, é um ambiente adequado. Agora vamos ali na frente que nós vamos contar. Isso aqui te traz muita lembrança, não traz? Esses pés de jabuticaba aqui? Esses pés de jabuticaba, eu era praticamente criança, dos meus 8, 10 anos de idade, eu já lembro deles quase como estão hoje. Nossa, então tem muita raiz de tempo, né? Né, Dimas? É, isso aí, eu imagino que eles têm mais, são centenários. Tanto esses pés de jabuticaba como aquelas mangueiras lá, pelo tronco delas, tem uma ideia. São tá? Nossa, é mesmo, uhum. São centenárias mesmo, né? Exato. Uhum. E aqui é mantida assim, uma arborização muito boa aqui, né? Plantada essas plantas embaixo. Tem um caminho ali, né, Dimas? É, esse caminho aqui é um caminho privativo para minha casa. Ah, eu moro aqui nos fundos, então é quase uma trilha. Uhum. Eu chego na porta da minha cozinha aqui atrás. Você falou a porta da cozinha, mas eu não conheço a sua casa, não fui lá ainda na sua casa não, mas já vou falar. Esse caminho aqui, ó, te leva a porta, o portal do paraíso, né não? Você confirma que leva assim, tipo no paraíso, isso aqui, Dimas? Não, com certeza, aqui para mim, isso aqui para mim funciona como a minha higiene mental, sabe? Como uhum. Eu às vezes costumo dizer que é a minha yoga aqui, o meu relaxamento, uhum. Sabe? Quando eu participo aqui. E sou muito grato por ter essa oportunidade de viver aqui periodicamente, porque eu uhum. não moro aqui em definitivo, exclusivamente aqui em Santa Rita. Uhum. Eu passo uma temporada em Fortaleza e uma temporada aqui, uhum. com a uhum. base de meio a meio no ano em cada local. Então sou grato muito por isso e sou grato também por ter a oportunidade de abrir um espaço desse para a comunidade, não só local, como também regional. Nós temos eventos aqui de pessoas que vêm de Dom Correia, de Santa Bárbara, de Entre Folhas, e até de Manhuaçu nós já tivemos evento com pessoas aqui. Bastante município vizinho aí, ué? Além de Caratinga, uhum. que é a maioria, né, do uhum. município de Caratinga, e também da nossa comunidade aqui de Santa Rita de Minas. Então sou muito grato por isso, por proporcionar uhum. essa oportunidade à sociedade local e regional. Bom demais aí. É. E tem certeza que com isso o povo agradece, né? Com certeza. De certa forma, né? Pelo menos uhum. eu espero que o povo agradeça e reconheça esse nosso esforço de oferecer essa oportunidade de um espaço nobre para cerimônias até mais simples, que uhum, nós já tivemos uhum. aqui, por exemplo, casamento coletivo da comunidade, sabe? Uhum. Que a gente cede o espaço gratuitamente, visando o lado social uhum. em parceria com a Secretaria de Ação Social do município, liderada hoje pela Maria Jacinta. Uhum. Ô Dimas, agora eu, como estou fazendo o vídeo aqui, e em nome dos inscritos também que a gente tem no canal, aqueles que vai assistir esse vídeo aqui, eu só tenho que te agradecer pela sua boa vontade. Você tirou um pouco do seu tempo. Você está contando essa história, você está nos mostrando cada detalhe aqui. Te agradeço demais, tá bom? Muito obrigado, Ronaldo, meu amigo. Muito obrigado a você. Nós que te agradecemos por dar essa oportunidade de apresentar o nosso espaço para os seus seguidores de uhum. modo geral, que eu sei que são inúmeros, eu uhum. não tenho um número preciso aqui não, mas eu já fiquei sabendo através de Lucimar que você tem milhares de seguidores aí. A gente então, tem um pouco. Nós agradecemos e parabenizamos você por fazer esse trabalho. Mas eu queria mostrar aqui, além desse espaço aqui, como uhum. aqui era a sede de uma fazenda, aqui... Ali onde você está vendo aquela flor vermelha ali é ali. O monjolo. Aqui era o monjolo da ali. Fazenda. Vão até ali então? Exato. Uhum. É.
Aqui então? Aqui o Monjolo. A água era captada lá no topo do morro, mas na parte mais alta da fazenda, uhum. e era desviada do córrego original lá embaixo, que era o córrego do Moinho, uhum. era desviada e vinha para aqui, para mover o Monjolo uhum. aqui e mover o moinho, que era lá naquele canto, lá perto do portãozinho ali era o moinho d'água. Então tinha uma caixa d'água ali onde estão aquelas costelas de Adão, uhum. e a caixa d'água abastecia o Monjolo aqui, a água era desviada hora para cá e hora para o moinho. Ah, fazia vice-versa assim. E essa casinha aqui, onde era a casa da noiva, uhum. foi construída originalmente como uma máquina para uma máquina de limpar arroz, de beneficiar o arroz. Uhum. Sabe? E hoje virou. Foi adaptado e hoje virou a casa da noiva. E hoje está essa beleza aqui, né? Modernizada. Antigamente, como era. Igual a gente falou assim, a beleza do moinho de pedra, de fubá, sim. a beleza do Monjolo. É. Então, isso não perdeu a sua beleza. Ela só transformou, né? Foi transformada, mas infelizmente, com o correr do tempo, não tiveram cuidado de fazer a manutenção devida para ser preservado até hoje. Mas, de qualquer forma, a gente aproveitou o espaço procurando, com o apoio da Clarimeire Miranda, que é a nossa paisagista aqui, uhum. e com os nossos colaboradores aqui, liderado pelo Sidmar, que cuida da manutenção do espaço, que eu nem sempre estou presente uhum. aqui. Mas valeu. Valeu, Dinho. Muito obrigado, tá bom? Falou. Um grande abraço. Obrigadão aí. Na frente um espelho d'água, o riacho que viaja sem parada, sem cansar. Com o vento as folhagens acenam em suas margens, tremulando sem parar.